tarde, mais uma vez, estamos aqui nas amendoeiras, vou dar aqui uma poda técnica a estas amendoeiras. O que é que aconteceu nestas amendoeiras? O que aconteceu é que a cabra brava, quando elas eram pequenas, mordeu as pontas, os rebentos. Então o que é que acontece? Não dá amêndoas, rebenta e secam. E morderam-as todas na altura, cabra brava ou corso, como é que ele se chama. Só deixou três, que são estas três. Esta, esta e esta que não mordeu. Foram as únicas que deram amêndoas. Foram as únicas que deram as amêndoas porque não foram mordidas. Todas as outras foram mordidas. Agora já ando aqui a limpar, a fazer uma poda técnica. A ver se recupera. Se não recuperar, vou ter que arrancá-las todas. Todas, menos estas três. Porque ficaram... não desenvolvem. Esta já secou. É que não desenvolvem, ficam secas. Com as pontas secas, não deu amêndoas, nem flore. É, tudo o que os animais roerem, quando a árvore é pequena, nunca mais dá fruto. É o que diziam os velhos, mas é verdade. Agora vou continuar a dar aqui uma poda técnica. A ver se recupera alguma coisa. Se não recuperar, vou ter que já podei estas aqui. Esta já podei. Aquela ali também. Faltam estas. Vamos lá ver. Se vamos conseguir, senão vou ter que as cortar mesmo. A diferença entre estas três e o resto. E as plantas que têm amêndoas ou cerejeiras e isso é tudo podada enquanto a planta ainda tem folha. Deve ser. Deve ser podado enquanto a planta ainda tem folha. Ao contrário da vinha, que a vinha tem que ser podada quando a folha já caiu toda. Porquê? Porque a seiva vai regressar novamente à raiz e se a cortarmos vamos perder nutrientes da própria planta. Nas amendoeiras não. As amendoeiras têm que ser podadas. As amendoeiras, os persegueiros, têm que ser podadas ainda com a folha. Não sei porquê, mas... essa não sei, da videira sei. Não se pode cortar por causa da seiva regressar novamente à raiz e o nutriente. E assim, vamos continuar. Olha aqui. Afinal, não é só as amendoeiras, agora vim aqui esta macieira que estava-se a secar e vim cá ver e o corso. Toda esfolada. Acho que é o corso. Descasca com os cornos a. A macieira e as plantas. Aqui como é uma zona de monte. Eu estava, olhei para ela, vi que ela estava um bocado seca. É. E vim cá ver e afinal já tinha cá andado. Eu acho que é com os cornos que eles se cascam isto. Enfim. Agora vamos lá dar um corte técnico profundo. A ver se as conseguimos recuperarem. Cortado estas pontas secas porque a ver se está a ficar melhor. Vamos lá ver.
Ainda vou cortar esta ponta aqui, que está seca. Mais aqui. Aqui. Pronto, está feito. Corte técnico. Ela agora vai rebentar. A ver se ainda recuperamos. Esta outra, que não desenvolveu. Nem me deixa lá chegar. Parece um porco espinho. Galhos secos. Esta tesoura ajuda muito nisto. Muito bom. Uma boa tesoura. Para estas coisas ajuda. Que é muito difícil cortar estes paus. São muito grossos. São muito duros. O pau da amendoeira é muito difícil. Nem sei para onde é que é este lugar. Está tão mal. É que não tenho solução para podar isto. Não tenho mesmo solução. É a chamada poda técnica ou poda bruta. É assim. Não sei. Não sei se está bem. Não sei o que dizer. Acho que a única coisa que eu posso fazer é isto. É a única coisa. Não fica muito mal. Agora vamos ver se para o ano rebenta. Mas aqui está seco. Vamos para outro. Não há outra solução. Para eu podar isto. Muito difícil esta poda. Alguém vai dizer que na poda que não se faz assim, eu sei. Eu sei que não se faz assim. Mas esta tem mesmo que ser assim. Tem mesmo que ser assim. Vê se começa a ver o touro. Mais uma volta. Isto é como estar a cortar o cabelo a uma pessoa. Precisa mais uma volta. Não é? Cortar o cabelo também tem que se lhe diga. Vamos continuar. Outra que já está. Não posso fazer mais que isto. Seca.
os toros mais grossos não corta à primeira. Isto é uma madeira muito dura. Em voltas lhe dou para ver se consigo alguma harmonia na poda, mas não é fácil, não é fácil não. Está a ficar tarde, vamos ficar por aqui, amanhã há mais. O sol já está a pôr. O agricultor é assim, todos os dias tem que vir para o campo. Pronto, não está bem, não está muito bem, mas é o que se pode arranjar. Hã? Estou a ficar mais ou menos boas, é pena elas não recuperarem. Pronto, para hoje o vídeo é tudo, até uma próxima.